E aí galera, beleza? Franz Rezende na área mais uma vez. Pessoal, estou aqui para explicar uma coisa interessante para vocês. Nós tínhamos iniciado a obra, essa casa aqui, pessoal, no bairro Sete Sul, Rio Preto. Vou mostrar para vocês como está ficando aqui. Aqui a nossa sala já está pronta. Aqui o corredor. Acesso aos quartos. Quarto 1, quarto 2. Estamos chegando finalmente aqui, pessoal, da obra. Vamos fazer os dois banheiros. E nós tínhamos iniciado, pessoal, os vídeos dessa casa aqui. Soltamos os primeiros 3 vídeos. Aí veio a feira, veio a Revestir. E essa semana da feira Revestir, pessoal, a gente postou vídeos da feira. Opa. Aí a gente postou vídeos sobre a feira. A partir da semana que vem nós vamos voltar a dar continuidade nos vídeos dessa obra aqui. Já tem 8 vídeos gravados dessa obra aqui, pessoal. Vou gravar mais alguns essa semana. Vai ser um total de uns 12 vídeos mais ou menos só dessa obra aqui. Então você que estava acompanhando a gente antes da feira, os primeiros 3 vídeos ali onde a gente mostrou a paginação, por onde começar, como soltar o alinhamento. A partir da próxima semana, da próxima segunda-feira, nós vamos continuar os vídeos da onde nós tínhamos parado ali, da continuação da sala, fazer a sala, depois entrar nos corredores, fazer os quartos aqui. Você vai seguir o passo a passo certinho dessa obra a partir da semana que vem, continuando a partir dos três vídeos que nós tínhamos soltado lá atrás. E o pessoal aí que curtiu aí os vídeos da feira, obrigado. Tivemos um encontro lá com o JR, também passamos nos stands aí de várias empresas. Foi bem legal, pessoal. E nós entendemos que nem todos os profissionais do Brasil podem estar na feira, então nós que podemos, gravamos, nós trazemos novidades para vocês ficarem por dentro aí de tudo que está acontecendo no mundo do acabamento. Então, pessoal, os vídeos da feira essa semana zero, a partir da semana que vem voltamos com os vídeos aqui da obra direto do Sete Sul. E eu tenho uma novidade para você, que é azulejista, pedreiro, trabalha na área de construção. Pessoal, eu tenho um método de trabalho, de marketing pessoal. Todo azulejista, pedreiro, eletricista, encanador, ou seja, o pessoal que trabalha na área de construção civil, precisa trabalhar o seu marketing pessoal. Eu vou lançar um curso só sobre marketing pessoal da construção civil. Vou começar as gravações, pessoal, explicando passo a passo de como você ter o ano todo de trabalho por meio das técnicas que eu vou passar para você de marketing pessoal. Pessoal, só para vocês terem uma ideia, eu estou com a minha agenda lotada até o final do ano. Tenho mais 3 obras já agendadas. Acabando essa aqui, tem uma outra obra. Depois do apartamento que eu vou fazer, tem outra obra, uma outra casa. E depois já tem outro apartamento. Então, o meu ano já está zerado, pessoal. Então, se você, assim como eu, quer ter uma agenda lotada, você quer ter condições aí de agendar os seus trabalhos, você quer ter esse know-how, aguardem, em breve eu vou fazer um curso de marketing pessoal para profissionais da construção. Você não pode perder, pessoal. São várias técnicas que eu uso, que tem dado muito certo para mim, e muitos profissionais que eu encontrei na feira também usam esses métodos parecidos comigo, alguns diferentes, alguns mais parecidos. Então nós vamos gravar um tutorial aí de como você trabalhar o seu marketing pessoal, vai fazer a sua agenda ficar lotada. Você trabalhando o seu marketing pessoal, você consegue fechar os negócios direto com os proprietários, direto com o consumidor final, não com o empreiteiro, e num preço acima da média de mercado da sua região. Então, pessoal, não percam, em breve, esse novo curso sobre marketing pessoal para profissionais da construção civil, novidade do canal O Azulejista. Beleza, galera? Fica aí com esse vídeo, agradeço, curta, compartilhe o vídeo, deixe seus comentários. E se você é iniciante, quer se tornar um excelente profissional, assentador, revestidor, entra no nosso curso aqui, oazulejista.com.br. Aprenda todas as técnicas que eu uso no meu dia a dia. E em breve, aprenda também as técnicas de marketing pessoal que eu vou ensinar para vocês. Beleza, pessoal? Mais uma vez, curta, compartilhe esse vídeo, deixe seus comentários lá nos comentários do canal. Até logo, galera. Um abraço. Fui!